Aqui é muito apertado para lutar. Melhor atraí-lo para fora.
profeta fugitivo saiu do Império e agora está indo para o Norte. Eu não conheço este território. A ordem da Trindade foi clara. Eu devo perseguir o falso profeta e seus seguidores até o fim da Terra e acabar com sua heresia. Mas eu achei que os teria sobrepujado meses atrás. Ele ainda me escapa. Cruzou as terras dos Khazares e atravessou as montanhas do Cáucaso. E aqui estou eu em desvantagem. Eu falo uma dúzia de línguas do Império, mas nestas terras longínquas, eu geralmente preciso me comunicar com a espada. O profeta, ao que parece, fala todas as línguas como se fossem sua língua nativa.